Olha, pessoal, produtor rural, ó, os três tratores aqui, ó, que foram furtados, tá aqui na Polícia Rodoviária de Votuporanga. Observe. Olha o nível do caminhão carregando os três tratores. A placa de onde é, ó. É isso aí, gente. Ó, nós temos que trabalhar, unir para acabar com isso.